Você sabia que existe um planeta onde chove ferro? O exoplaneta Vaz 76b está a cerca de 640 anos-luz da Terra. As temperaturas são tão extremas que os metais evaporam durante o dia. À noite, esses vapores se condensam e caem como chuva de ferro derretido. Esse planeta exótico é um dos muitos exemplos das maravilhas do universo. Se quiser conhecer mais, inscreva-se e clique no sino para não perder. Explore o universo conosco e descubra suas maravilhas.